Não, ainda não tinha vindo a ver, não. Mas este ano vim. Achei, vi a vir. Então é uma coisa que cá na Toruja e a gente não tem porquê. Para que temos lá em casa. Temos que vir. Eu acho muito bem, porque as tradições de outros tempos nunca se deviam ter perdido. E agora há uns anos, a esta parte é que tiveram o início perante a vossa amiga, porque isto estava completamente perdido. Olha, eu na minha altura não me lembro bem, só no tempo depois da minha mãe, da minha avó, eu lembro-me de ouvir elas a falarem nisto, mas eu nunca fui destas coisas. O que é que elas diziam? Ah, elas diziam que era muito bonito, iam à casa das pessoas e depois lá davam café e pão e queijo e chouriços para depois comerem no outro dia, que eu gostinha. É para continuar mais um ano, com este já são 10. Foi uma tradição que conseguimos recuperar dos tempos mais antigos, dos tempos dos meus pais e dos meus avós, em que iam pelas casas mais abastadas pedir as janeiras, que eram um bocadinho de morcela, chouriça, um bolinho, um bocadinho de pão, queijo. Nós também, é pelo petisco, mas mais pelo convívio e para mantermos a tradição viva. O pessoal adere a tudo o que o Voz Amiga tem organizado aqui na Toruja. Ainda agora há bocado disse e continuo a dizer que Santos da Casa não fazem milagres, mas o Voz Amiga tem feito. Tudo o que nós temos feito está à vista. Temos 17 locais, toda a gente aderiu, sem exceção, todas as casas abertas. Digamos que os cafés, restaurantes e associações, toda a gente que foi contactada, toda a gente aderiu. Vai ser uma tarde? Até à hora de almoço, até à hora de jantar, digo, mas já não deve jantar ninguém. Acho ótimas, é com muito prazer que nós recebemos a Voz Amiga todos os anos e fazemos muito gosto de ganhar a nossa instituição, os nossos idosos gostam muito de receber. Acha que queriam aqui um ambiente mais familiar? Queriam um ambiente mais familiar, mas olha como você pode ver, como você pode ver. Outra maneira, né, agora é mais bonito. É moça, senhora, Teldi, é convívio com as pessoas. Eu gosto. Pois, porque a gente também não deve viver sozinha. Deve ter convívio com as outras pessoas. 93. Eu sou a mais velha cá do rebanho.